tu sei che stava. Aí o CDzão na vez em Svarid, então. Dedicado ao cordão 5-3. Oh, árvore bonita, hein, só, hein? Opa, devagar. E a velocidade, hein? 25 por hora. Vamos lá. Graças a Deus, tá tudo bem. Viagem boa. Vindo em frente. Olha que árvore fabulosa. É doido. Chique demais, né? É o super CDzão aí, dedicado a rapaziada de Balneário. Troca da usina, né? Segura o padrão, segura o lampião. Pensa no povo. Nossa, esse árvore é lindo demais, hein? Vocês que estão aí no exterior aí, nos Estados Unidos, na Inglaterra, Portugal e outros países. Esse aqui é chique demais, mano. Você não sabe o que tô perdendo, viu? Muito bonito. Muito bacana mesmo. Muito grande. Olha, passa a conta certinho ali. Ô, oh, danado, hein? Odebrecht. Isso aí, grande empresa, hein? Grande grupo. Aí um super sonhizinho dedicado a rapaziada de Balneário Camboriú. Curtindo aí. Seja pelo DJ Vark, então. É nóis, hein? Muito grave, caseiro. É, o negócio não é fácil, não, mas vamos lá. Temos que enfrentar desafios, né? Vamos lá, fabuloso, isso aí. Como é que é. Mas não é perigoso. Vem a paz que eu fiz. Vamos baixar aqui a câmera, porque agora tem que.